Você certamente já ouviu falar em VANT, Veículo Aéreo Não Tripulado, ou simplesmente drone, um mercado que cresceu mais de 50% do ano passado para cá. Já são mais de 71 mil drones cadastrados e o agronegócio responde por 40% desse total. O Eduardo tá feliz da vida. A gente encontrou ele na última AgriShow, em abril, e de lá para cá o negócio só melhorou. A startup dele tem 3 anos e já captou R$2,5 milhões de reais em aportes. Com o drone, ele faz pulverização com químicos, biológicos e detecta doenças por imagens geradas. De outubro a março foram 12 mil hectares percorridos. E nesta safra, a meta é chegar a 110 mil hectares. Entre as vantagens, economia de tempo, produto e precisão na aplicação. O drone reduz o custo fazendo uma aplicação localizada. Então a gente encontra as manchas e aplica só onde precisa. No caso de biológico, a gente faz uma aplicação muito precisa, de larga escala, e onde o produtor tem autocontrole de onde foi aplicado o produto biológico. A empresa desenvolveu o drone, o software que comanda o voo e o código que comanda o software. A cobrança do trabalho se dá por hectare e é negociada caso a caso, de acordo com a necessidade. Entre as culturas que mais usam estão soja, cana-de-açúcar, café e frutas como a uva. Na cana-de-açúcar, por uma dificuldade que o produtor tem de entrar com outros produtos, com trator, com avião, é mais difícil entrar. Então, com o drone, a gente gera muito valor por entrar com o drone ali. Na soja, por ser uma cultura de larga escala, que também tem infestações pontuais. E no café, por uma questão de montanha. Então, a dificuldade do aplicador, por causa da montanha, a gente consegue aplicar com drone de maneira muito fácil. Usados para pulverizar, monitorar áreas, pragas e doenças, falhas no plantio e irrigação, para georreferenciamento de imóveis rurais, na pecuária para controle, e até estão sendo fabricados por empresas tradicionais de tratores. O universo dos drones deve girar R$1,5 bilhão de reais neste ano. Já são diversas as empresas que oferecem o serviço ao produtor.